Olá malta, sejam muito bem-vindos ao Street Fighter V. O que é isto? Ah, I love it. Isso. Quem me pede a funcionar, malta? Isso é que eu curto, concordo. Claramente que é. Fazer atualização. Estás a usar comigo? Vais fazer atualização? Ok, já está. Pessoal. Ok. Antes de mais, já sabem, não te esqueças de deixar aquele likezinho maravilhoso. Ajuda a fortalecer o canal. Subscreve. Partilha. Pode ficar. Ryu, you'll never find the answer. Take some time. Stop and think on your path. Ponder where you've been and ultimately where your fist will lead you. Isto é um bocadinho alto demais, mas ok. Então. Não está funcionando. Start. Ponder my fit. Start. Ok, acho que é start que eu tinha que carregar. What's wrong? Come over here. Ok. Malta, eu queria ver como é que é assim. Como é que há aqui esta cena, esses botões. Isto não tem volume. Ah, ok, tem a cena dos poderes. Como é que isto funciona? Ah, ok, já percebi. Uhul! Isto acho que é um tutorial, malta. Está altamente. E o que é mais fixe é poder estar a jogar com o cobrador sem voz. Oh. Como é que se fazem os bônus, pá? Ayukan! Ayukan! Como é que se faz isso? Ahá! Acho que tive essa merda. Como é que eu fiz? Como é que se faz a Ayukan? Como é que se faz a Ayukan? Estou a fazer o calhas. Ayukan! Pessoal, está para cima. Peraí. Aperto o botão para cima. Veja. Peraí, veja se consegue pular por cima do Yago. Ah, ok. É isto? Aperto o botão. Qual é o botão? Quer me ajudar? Ok, acho que consegui. Isto acaba por ser um tutorial, malta. Certo que é um contact frog. X. E o X aqui, cara. Foda-se. X e A. Opa, ainda não sei se é coisa de cor. Quando agora sou oponente, já até você vê se é batalha. Ok? Ah, RB e RT. Acertar o cano de contacto de pulo. Okay. Não. Tem malta. Tenta acertar o cano com ataque de pulo. Como é que ela.
Como é que eu consigo fazer isto? Tento acertar o Ken com ataque de pulo. Tento acertar o Ken com um ataque de pulo. Como é que eu consigo? Ok, salta, baixa, pé. É complicado, malta. Complicado. Good. Hey, let's get back. I'm starving here. No, I have something that I want to try out. Something like what? Malta, eu acho que se calhar o som vai ficar um bocadinho alto. Eu não estou conseguindo mudar. Uma coisa que é estúpida neste jogo é tu não poderes. I don't know what's this feeling you're chasing, but I hope. Não quero nada disso, não quero nada disso. Não, mano. História. Completely exhausted. Ok, é a história que eu quero, ok? Yeah. But this was fun. Sim. So then, did you get a good look at your fist? Good enough to learn that I still have a long way to go. I see. Okay, será que agora vai começar a história? Acho que sim. Estás a gozar comigo, cara. Então nós já passámos para esta merda outra vez. É sério. Que? Para começar o jogo modo offline, selecione. Não. Ok. Estamos aqui com uma falha técnica no segundo modo. Ok. Que eu saio daqui, caraça. Ok. Ok, finalmente entramos nas opções do jogo. Print. Battle settings. Ok, assim acho a mover melhor, ok, malta? Não esqueci nada, ok? Está fixe.
Não vou estar a mexer nisto, ok? Agora. Então é assim. História. Ato 1, desastre. Bora, malta. Vamos lá então ver a história do jogo. What the fuck? The soul wanders. I must devour. What in the hell are you? Devour. Que isto, caralho, meu? I'm joking. Estavas a sonhar. You are the dreams. Come on, anda lá. It's a miracle. A miracle. A miracle. My name is Helen. Wow. Love it. You are so pretty. You had broken bones everywhere. At first. We thought you were already dead. Do you remember what happened to you? A little. I remember. Bison. Olha o capitão. Okay, vais juntar já com o gajo? Estás preparado? Pessoal, não se esqueçam de deixarem o likezinho maravilhoso. Subscrevam, passem no Twitch também. Sigam o meu Twitch e na descrição estão as minhas parcerias, malta. Trago-vos hoje aqui Street Fighter 5. Vamos ser a primeira luta, malta. No escape. Ok, será que nos safamos? Bora. Ai, não sei fazer os truques, caralho. Este gajo está a matar. Eita, caralho. Oh, cabrão! Estás-me a dar causa de mim. A sério? Não! Ok, tentar novamente. A sério, Richard? Pai, não. Caralho. Oh, shit. É que estás. Yukan! Eu sei que este não dá, mas. Os bónus acho que são parecidos. Aproveita! Ok? Tivemos que morrer uma vez, malta. Parece. That
was most impressive. Thank you. It seems you haven't forgotten your Air Force training. Ah, you are so pretty. How do you know so much? I already told you. I've been asked to take care of you. Eu tenho que baixar aqui um bocadinho a câmera. Not only that, I have valuable information for you. You must find this man and take the piece he has. You are going to need it. If you want to defeat Bison, you do want that. Olha aqui o gajo, foda-se. Nice to meet you, Charlie. Are you ready for this match? I don't know. Sério? I need your help. Se esta a usar a voz do Batman, do Batman, acho que sim, do Batman. Que tu precisas de ajuda dele? Ah, esse é aquele sticker. Lembram-se? Ai, Luca! Shit. Ah, caralho! Foda-se, tá? Shit. Ai, Luca! Oh, o que é aquilo? A sério, não vais foder agora aqui, cara. Oh, então, man. Muitos cheats. Salta. A sério. Foda-se, a ver que não. Vai-te acatar, macaco. Já eras, pá. És o El mais fraco. Your mind is completely calm in battle. But if you continue to suppress the Hado, you will be consumed by it. Once again, you need to face the Hado that you are hiding inside of you. Face it. E estão a ver qual é o gajo, não é? O tal que matou o outro. Oh shit, o gajo é tão feio, caralho. Foda-se, puta que pariu. Alright. Vamos ter que fazer isso para ele. Tenho que baixar ainda mais o som. Mas pronto. Oh shit. Não sei. Mas não salta. Mas aqui há uma merda que não devia ter feito. Por que o gajo não salta? Ai, o caralho. Não fiz o que é que o gajo não está a saltar. Oh. Consegui saltar? Oh! O que é que eu fiz aqui? Eu fiz aqui alguma coisa na lista de comandos. Sério, eu não estou a conseguir saltar? Não. Não fiz nada, caralho. What the fuck? Ah! Espera aí. Malta, eu estou a assumir. Ok. Nunca precisaram disto.
Sério, não percebi. Como é que eu deixo? Como é que eu deixo de controlar o boneco, cara? Expliquem-me. Não consigo saltar com o gajo, caraças. Se calhar é propositado. Acho que sim. Let the Satsui no Hado take you over. Eu acho que sim. You are the one who assumes swords. Yeah. É propositado. Oh, man. A nível gráfico do jogo está espetacular, meu. Então, man, eu não sei usar é os power. Olha o cano, não sei usar. Aposto. Por exemplo, tens ele. Opa, como é que se usa aquele power? Estão a ver? Eu não sei usar os especiais nesta merda. Sério. O que é isso? I don't know. It's a sun, I think. It's eclipse. Yes. O que aconteceu ao gajo? Long ago I was told about an ancient being who consumes warriors' souls. This ancient being only appears at a time when many warriors are needed. That is, when the world is in a time of great crisis. The world is in crisis. Yeah, it's a crisis. Just can't ignore someone in distress. Pessoal, vamos chegar por aqui. Espero que tu tenhas gostado. Queres ver Street Fighter V aqui no canal? Deixa aí o teu likezinho. Deixa aí o teu comentário. Sim, quero ver Street Fighter. Bora aí, Street Fighter. E eu trago. Temos este jogo no PC. Não está no máximo, malta. Não está no máximo. Mas está a correr altamente. Está com os gráficos muito fixos. Garantidamente está melhor que na PlayStation 4. Já não se esqueçam que o meu PC é um desktop gaming, mas é apenas um i5. Pessoal, beijinhos e abraços. Vemos por aí.